Mas quem? Quem é que pôs isto aqui? Sério? Um ovo? Já estou farto. Os só me pregam partidas, eu não percebo. Até parece que fiz mal a alguém. Espero que a história de hoje me deixe um bocadinho mais contente. Estão prontos? Esta é a história do... Bu! Partidas. Um monstro que prega partidas aos meninos. És tu que andas cá em casa, de certeza. Esta história foi criada pelos meninos do primeiro ano da Escola Básica de Santa Cruz. E diz assim... O... Bu! Partidas. Vive na floresta dos monstros. O que ele mais gosta de fazer é pregar muitas partidas. E para isso, ele sai da floresta e vai procurar meninos para pregar partidas na cidade. É isso. Ele põe cordas em frente aos pés dos meninos, cascas de banana no chão para eles escorregarem, deixa baldes em cima das portas e pendurados nas varandas para encher todos de tinta, assusta crianças por trás da parede e esguincha água por cima de todos, deixando os meninos molhados, coitadinhos. E vem ainda devagar colocar o pé à frente dos pés dos meninos para os fazer tropeçar e cair. Se calhar também coloca vassouras e ovos. Para não nos deixarmos surpreender pelo Boa Partida, temos de ter os olhos bem abertos para estar atentos. E depois, para nos acalmarmos, contamos até 20 e respiramos fundo. Faz sentido. E então, como é que imaginam o Boa Partidas? Os meninos desta turma imaginaram-no assim. Eu assustava-me se me aparecesse um Bu Partidas à frente. Ora, respirar fundo, contar até 20, ter os olhos abertos. Não me apanhas mais. Amanhã vou estar super atento. Vou já começar a treinar. Até à próxima.